Mano tocando bola. O Bidinga faz a abertura com o Wendel. Tocando bola. O time dos amigos do Jadson. Tapa mais à frente. Bruno Henrique recolheu. Passa o Wendel. Bidinga também. Toque com o Rômulo Chagas para o Bidinga. Caiu aqui pelo lado. Passou fácil. Vai no fundo para o cruzamento. Fechadinho. Aí o Marcelinho. Toque mais à frente. Joel. Vai jogando aqui o Wendel. Bruno Henrique. Lançamento na diagonal para o Bidinga. Que cai lá pelo outro lado. Dirceu foi para o corte. Tendo sempre um convidado especial. E na sequência, tem o Fox para Todos com o Paulo Bonfá. Chegamos aos três de jogo. Faz bola aí, Bidinga. Tá chegando. Wendel. Marcelinho de novo. Volta com o Alessio. Vai encarar a marcação. Aqui do Wendel. Aí o Alessio botou na frente, foi no fundo pro cruzamento. Travado na hora do cruzamento, ele pisou na bola, saiu com a bola e tudo. Deu escanteio o árbitro. Mas atrás, com o Bruno Henrique de novo, Germano, Jackson. Tudo no toque de primeira. Aí pro Wendel. Voltando pro Serginho. O jogo é no estádio do Café em Londrina. Amigos de Jadson e amigos de Rafinha, 1-0 para o time branco, amigos de Jadson. Marcelinho. Wendel recupera. Faz a mudança de jogo, Bruno Henrique. Germano. Aqui para o Wendel. Vai trabalhando o time do Rafinha, o time de vermelho. Ele vem para o levantamento. Recuperação do Wendel. Boa cobertura. Fazendo bem. Fechando na diagonal. Na área para o Joel. Aqui para o Alessio. Aí vai no toque. Vai chegando o time vermelho. Atravessou para o Rafinha. Não... Aqui para o Bidinga. Já olhou para o lado. Viu o Wendel chegando. Pode ir para o levantamento. Prefere o recuo. Germano. Boa bola para o Bruno Henrique. Botou na frente. Bateu de bico. Jogou para fora. Bruno Henrique. Wendel. De novo com o Bruno Henrique. Para o Bidinga mais à frente. Foi para o cruzamento. A bola explodiu em cima do Leonardo Bueno. Leonardo Bueno. Para o Joel. Progressão do Marcelinho. Aqui o Joel de novo. Aí Joel. De novo com Edmilson. Volta pro Joel. Passou pelo Rafinha. Chegou no Fabiano. Olha o lançamento lá dentro. Joel. Atrás dele o Wendel. Chega o Joel. Controla a bola. De novo com o Rafinha. Bruno Henrique. Tem o Wendel passando. Jadson vai pra área. O Vandinho também está lá. Olha o Wendel para cima do Marcelinho. Levou, ganhou, vem para o cruzamento. Corte feito pelo Leonardo Bueno. Jogador, a gente não vê falta, não vê entrada violenta. Isso evidentemente não caberia numa partida beneficente, num amistoso. Bruno Henrique. Ali para o Wendel. Lá na frente se mexe o Vandinho. Bruno Henrique mais à frente para o Jadson. Vai inverter de novo. Liberdade para o Wendel. Foi esperto, esperou o pique da bola. Controlou. Ia ter uma pressãozinha para cima dele. Olha o Joel. Vai para a jogada pessoal? Não. Segurou a bola com dois na marcação. Também o Weber tem dito. Mas nós estamos num momento de transição, tivemos quatro substituições no quadro internacional, então estão vindo uma nova safra e até essa nova safra se adaptar com as situações leva um período de tempo, um período de maturação.
tá bem quente aqui em Londrina, a gente deve ter em torno de 30 graus, eu diria, na cidade de Londrina. Toque de bola do Germano com o Wendel. Esse é o Bruno Henrique. Acionou o Wendel na corrida. O Wendel é garoto, vai chegar, botou na frente e foi derrubado. Falta do Marcelinho, que disse que não fez a falta, não. Olha aí, que veja. Ah, não foi falta, não. Isso, aceitação. Tentou o controle da bola, o Gaco não conseguiu. Roubada de bola feita no meio do Wendel. Ali o Marcinho perdeu, né? Fabiano foi pro lançamento longo, nas costas da marcação, bem o Wendel tirando pro Bidinga. Pra poder produzir mais. Quase 15 minutos, segundo tempo de jogo no estádio do Café em Londrina. Aí o time Amigos de Jackson sai para o jogo. Wendel. Fica de frente para a área. Puxa no pé esquerdo, trabalhou, rolou bola. A bola é boa para mais um, tentativa de finta na área. Proteção do Fernando para segurar. Diogo. Passe mais à frente. Thiago Souza. Passa o pé em cima da bola, toca de lado pro Fabinho, pro Gaco, o passe foi. Trabalhando bola com o Vitinho, foi pra tabela, saiu pro lançamento. Marcinho vem de trás, puxa a marcação, ali do Borracha, dá um tapa na frente bonito pro Wendel. Do outro lado tem o Bidinha, pelo meio, fechando o Marcinho, atrás dele também chegava o autógrafo, da foto, do selfie, enfim, de chegar perto do Rafinha. Que é um dos idealizadores desta festa bonita em Londrina. Cantar o Rafinha aqui. Tá agora jogando a camisa para os torcedores. Agora que pensa como essa, né? A camisa do ídolo. Mas ele foi jogar ali para uma senhora ali, precisamente.